Agora começou com a imigração italiana, justamente com a dona Antonella Azzini. Ela veio para o Brasil, depois de ficar viúva na Itália, ela chegou ao Brasil em 1879. E ela montou uma venda para ela e um barzinho para o filho, que tinha 20 anos, que se chamava Francesco Azzini. Era bisavó do Desorden, que foi campeão mundial de futebol em 1958. Chamava Bar do Chiquinho. As pessoas chamavam Bar do Chiquinho. E ele morreu com 60 anos, ele ficou 40 anos com o bar. Daí quem comprou foi um tal de senhor Tunico Alemão, que era o apelido dele. E ele passou a chamar Bar Almeida. Esse bar ficou com esse nome até 1938, quando foi vendido para o senhor Antônio Craig, que mudou o nome para Bar Cruzeiro. E o meu avô comprou desse Antônio Craig em 1949, está até hoje com a nossa família. O diferencial do Bar Cruzeiro, que é um bar tradicional de Piracicaba, já existe há muitos anos, né? A clientela é aquela clientela fiel, né? De muitos anos, todo dia se reúne no bar, né? Nós temos aí também temos um salão anexo de eventos e todo final de semana nós temos show ao vivo, sexta e sábado, temos festivais de jazz também, durante o mês, cada 15 dias, 30 dias, fazemos festivais aqui. Quando eu assumi o bar, há 8 anos atrás, eu resolvi, depois de 2 anos, acabar com o boche, porque não estava dando nada, e comecei a fazer música. No começo foi Seresta, fiquei 6, 7 meses com Seresta, passei para MPB, e estou até hoje com MPB, de sexta e sábado, e uma vez por mês, numa quinta-feira, nós fazemos um jazz. Por volta de 1958, 59, os diretores do Santos vieram aqui no bar para contratar um rapaz que jogava futebol aqui no futebol amador de Piracicaba. Ele era realmente um extraordinário jogador, né? Mas ele não quis ir para não deixar a mãe sozinha aqui. E no fim acabaram levando o Coutinho no lugar dele. E o Coutinho ficou a celebridade que é hoje, só que ele jogava muito mais futebol do que o Coutinho. A frequência é do pessoal antigo da cidade mesmo, entendeu? E eles gostam muito do nosso lanche. Nós fazemos também o parmegiana, filé mignon parmegiana, que é tradicional, que é do Celso Ortiz, que é conhecido também na cidade de Piracicaba, entendeu? E os lanches também, nós fazemos um lanche de linguiça caipira com rúcula, que é o carro-chefe do lanche, o pernil, entendeu? Muito bom. A nossa cerveja é a mais gelada de Piracicaba, mais gelada do que Foca, né? É um bar muito bom de frequentar, é sóbrio, as pessoas são sóbrias, você bate papo, então é um lugar gostoso. Uma vez por mês nós trazemos aqui um artista, são vários tipos de trabalho, né? Tem um artista plástico, um escultor, e a gente expõe as obras dele aqui, e esse trabalho fica exposto durante um mês, e todo mês a gente renova. E agora nós vamos entrar também, já acertamos, uma paralela do Salão de Humor de Piracicaba. Vai ser feito aqui os quadros que não foram para a exposição do Salão de Humor. Sou brasileirense, bandeira secreta em direção. Estou nesse rio mais sul, que é a paz da verdade. Canto está levado, está embolada na rua da perdição. Dançando, dando medo, tirando o chave dessa nação. É por isso o sangue boa, é por